no Vale do Aço, um rapaz morreu depois de ter sido atingido por disparo de arma de fogo em Ipatinga. Segundo as informações, ele chegou a ser socorrido com vida ao hospital, né? Mas não resistiu aos ferimentos. A Gisele Ferreira traz detalhes desse derramamento de sangue em Ipatinga. Gisele, boa tarde para você. Boa tarde, Nico. Boa tarde para quem nos acompanha aqui no Balanço Geral. A vítima deste homicídio é o Teves Juan Faria Moraes, de 19 anos. De acordo com a ocorrência policial, este rapaz estava com uma motocicleta fazendo manobras arriscadas pelas ruas ali do bairro Planalto, aqui em Ipatinga, e teria sido inclusive advertido para que parasse com aquilo, mas o jovem teria se negado. Após isso, foram efetuados disparos de armas de fogo contra o rapaz. Uma pessoa que estava com ele fugiu do local. O Teves também tentou fugir, porém, atingido pelos disparos, o rapaz acabou caindo. Ele chegou a ser socorrido a um hospital daqui de Ipatinga, porém não resistiu aos ferimentos e morreu. Nos levantamentos dos policiais militares, um suposto autor foi identificado. Seria um homem de 28 anos, porém ele não foi localizado. Volto com você, Nico. Obrigado, Gisele.